cabins ao Cornélio, do mar ao leste, um país, uma só nação, um estado unitário. Grande João, a camada mais fértil do solo. Quando é que vamos acordar deste pesadelo? Quando é que seremos iguais em termos de desenvolvimento? Quando é que estaremos em crescimento paralelo? Quando é que o sol voltará a brilhar? Quando é que as guerras não, tudo e armas irão acabar? Quando é que vamos deixar de nos ofuscar, pensando só no nosso próprio bem, pisando os mais fracos, não respeitando ninguém? Quando é que vamos deixar de chorar as nossas lágrimas, uns aos outros enxugar? Memórias tristes do passado me dizem que isto nunca vai acabar. Esperança no presente me diz que isto um dia vai mudar. A guerra já acabou, é verdade, a paz agora é a nossa realidade. Sem a guerra o medo terminou, com a paz o grande desafio da reconstrução começou. Meus irmãos, o que nos resta agora é construir nosso futuro com base no passado escuro e presente claro. Não devemos nos esquecer do nosso passado, embora escuro e sangrento, porque quem esquece o seu passado voltará a vivê-lo, e quem viver o seu passado não terá futuro. Agora cada angolano tem que pegar na sua arte e fazer a sua parte. A alforria já começou a fazer a sua parte. Através da revolução no hip hop, devemos olhar para o passado e perdoá-lo, mas não esquecê-lo. Devemos aprender com os nossos erros, também aprender com os dos outros. A hora já chegou, e você está dentro, o tempo nunca parou. Chegou a hora da reconciliação e da união nacional. Chegou a hora de dares ao teu irmão o perdão final. E juntos olharemos para o horizonte, e juntos caminharemos sempre em frente, para enfrentarmos a batalha do desenvolvimento e construirmos o império angolano. Conquistar o futuro que todo povo merece, e que desde há muito tempo nos pertence. O futuro nos pertence, mas ninguém nos vai dar de mão beijada, nem tampouco de borla. Temos de conquistá-lo e devemos preservá-lo. Devemos todos lutar para ganharmos uma nova mentalidade, manter a dignidade, conquistar a igualdade e preservar a liberdade. Depois voltaremos às nossas tradições com melhores condições, conquistadas por todas as gerações, e unirmos o som, os nossos corações, e unirmos o som, os nossos corações. Vemos agora uma nova chance, demonstrando o seu potencial intelectual, cultural, natural. Temos agora uma nova chance, demonstrando o seu potencial intelectual, cultural, natural. Arriba já acabou, Angola que venceu, o povo que ganhou, a paz que chegou. Temos agora uma nova chance. Agora o